amigas desse querido município de Muzambinho. Uma alegria muito grande anunciar mais um resultado da ação parlamentar do nosso mandato. Aí atendendo um pedido do Partido Solidariedade, presidido por esse jovem Murilo, atendendo o meu amigo Marquinho da Emater, atendendo toda a nossa parceria com o município que vem há longos anos, são 100 mil reais para continuar aí ajudando o município nesse atendimento competente e humanizado da saúde. Contem com o nosso apoio, a nossa parceria e vamos juntos. É você sabendo de tudo. Deputado Federal Zé Silva. Vamos juntos.